Eu sempre fui uma mulher muito independente, já mais velha, estava morando sozinha, minhas filhas criadas, vivendo a minha vida, trabalhando nas minhas coisinhas, né? E aí, um dia, eu percebi que toda vez que eu voltava do meu serviço, tinha uma mocinha que mudou para umas casas próximas da minha rua, que ela parecia ser um pouco mais nova, e ela ficava sempre sentadinha ali sozinha, eu nunca vi ela com ninguém, e era sempre, todas as vezes que eu passava, ela estava ali sentadinha, todas as vezes ela estava ali sentadinha. Aí um dia eu estava voltando do serviço e perguntei para ela se tava tudo bem. Falei, ó, filha, tá tudo bem aí que você, eu vejo que você fica sozinha toda vez e tal. E aí ela foi e me disse que ela não conhecia ninguém. E ela era nova no bairro e tal, né? Tinha alugado uma casa ali, tava trabalhando, fazendo uns bicos e não conhecia ninguém. Falei, não, então vai lá pra casa, eu sou muito sozinha também. Minha filha já é criada, toda a sua idade, inclusive. E a gente faz comida e tal. E a gente começou a ficar muito próxima. E ela ia sempre pra minha casa e a gente comprava comida, dividia, e a gente saía e a gente curtia. E perto da minha casa tinha um barzinho que a gente gostava muito de ir. Só que toda vez que a gente ia nesse barzinho, e a gente tava lá, ela era aquele tipo de mulher, que, como é que eu falo? Pra não. Não quero chamar ela de um palavrão, mas ela é levada, ela é uma amiga levada, uma amiga pra frente, sabe? Quase sempre ela saía com um homem diferente dentro desse bar. Quase sempre. Sempre era um, sempre era outro, sempre era um, sempre. Eu sempre fui muito quietinha, porque eu sempre gostei de me conservar, gostei de ficar na minha, né? Beleza. Aí teve uma vez, muitos anos passaram, quase 10 anos de amizade que a gente nessa, sempre se divertindo, fazendo as coisas juntas. Eu comecei a namorar com um rapaz, que ele era advogado, né, um cara centrado e tudo, e ele me trazia muitas coisas diferentes pro meu universo. E às vezes eu sentia até um pouco de mal, porque parece que eu não tinha a mesma coisa para oferecer para ele, ou alguma coisa boa para oferecer para ele, só a minha companhia. Mas ele era um cara muito sábio. Aí um dia ele foi na minha casa, a gente foi fazer um almoço e eu convidei essa amiga minha, né, essa amiga levada. E aí a gente estava lá e ela viu que ele tinha dinheiro, que ele era um cara culto, e ela virou para ele e falou assim: "Ô, escuta, por que que você não arruma um amigo seu pra mim?" E ele achou isso um absurdo, porque ele vem de uma cultura onde os amigos todos são casados, são bem de vida, são pessoas que têm muitos princípios e valores. E assim, apresentar um amigo meu pra você, tipo, sabe? Tipo coisa de mulher interesseira, e ele achou aquilo um absurdo. Em um segundo momento, ele virou pra mim e falou: "Olha, essa mulher aí, ela não vai te oferecer nada. Essa mulher aí, você tem que pensar bem na amizade de vocês, porque eu achei feio, absurdo ela ter falado pra apresentar amigo pra ela, que tipo de homem ela pensa que eu sou, né? Eu achei errado, eu acho que você é super diferente dela, não é bom, né, essa amizade." E aí, eu não quis, eu dei razão pra ele, óbvio, falei pra ele que sim, que eu concordava, era o jeito dela, tal, beleza. E ele ficou, ah, tipo assim, toda vez que eu tava com ela era motivo dele ficar frio comigo. E aí ele queria que eu separasse a amizade dela, e eu ali firme na amizade. Aí chegou um momento que ele viu que eu não ia deixar a amizade dela, por causa dele. Porque homem, você tá com ele hoje, amanhã ele pode ir embora e você fica sozinha. Agora amigo não, amigo é amigo. E eu tinha anos de amizade com ela, então coloquei ela em primeiro lugar. E ele foi, ficou, né, chateado comigo e decidiu que não queria ter mais nada, porque várias coisinhas, né? Tipo, várias coisinhas, assim, que envolvia a amizade dela. E acabou que ele foi se embora e eu perdi a chance de ter um relacionamento com esse rapaz. Mas tudo bem, vida que segue, já tava acostumada a ficar sozinha mesmo. Aí chegou um dia que ela, essa amiga minha, se envolveu com um rapaz. E aí, esse rapaz, teve um dia que. Primeiro ela começou a ficar diferente comigo, depois que ela envolveu com ele. Mas tudo bem, quando a gente tá apaixonada, né, a gente tem essas atitudes mesmo. Só que aí ela começou a ficar distante, de eu mandar mensagem ela não responder, de eu chamar ela não atender, e eu fui achando aquilo tudo estranho. Aí um dia eu marquei um churrasquinho na casa dela, e foi eu, ela e as amigas dela, que eram minhas amigas também, tudo na casa dela, e ela chamou esse cara que ela tava se envolvendo. Lá no meio do churrasco, ele chegou. Quando ele chegou, ele cumprimentou todo mundo. Quando ele olhou pra minha cara, ele meio que fechou assim a cara, oi, né, me cumprimentou com um jeito assim forte e decidiu e saiu. Decidiu sair. E ela foi atrás dele. Quando a gente foi assim escutar assim por trás da porta, assim, o que que tava rolando, a gente só viu ela falando assim: "Ah, se você quiser ir embora, pode ir embora então." E as amigas dela virou pra mim e falou assim: "Ele tá com raiva por causa de você, porque você tá aqui." Falei, eu? Falou, parece que ele não gosta muito de você, não, porque ele acha que é você que leva ela para os barzinhos, que leva ela para os lugares. Falei, eu? Falei, mas eu sou a que mais fica quieta, ela que é assim, sou eu não. E aí, quando ela voltou da conversa, ele foi embora. Eu fui perguntar para ela se era eu, e ela disse que não era não, para eu parar com isso, para não esquentar a cabeça. E eu falei para ela que podia falar se fosse eu, e ela não teve coragem de falar.
E aí eu virei e falei assim: não, beleza, então. Terminamos o churrasco e fomos embora para casa. Pois ela sumiu depois desse dia de mim. Nunca mais me respondeu, nunca mais falou comigo, nunca mais, né? Eu fiquei muito magoada porque eu perdi a oportunidade de ter um relacionamento com uma pessoa boa, próspera, frutífera na minha vida, sabe? Regada de conhecimento, de coisa boa, por conta da amizade dela, da minha fidelidade, porque eu sou fiel com as minhas amigas, e ela fez isso comigo, ela me trocou, porque eu sei que é por causa dele, eu sei, entendeu? Beleza, o tempo passou. E aí, depois de um ano sem falar comigo, ela começou a me mandar bom dia, boa tarde. Aí eu respondia bom dia, boa tarde. Aí ela mandava alguma coisa, eu nunca mais respondia. Aí quando foi esses dias, ela me mandou mensagem. Aí eu, né, respondi ela. E aí ela veio falando que aquela época não foi legal, que ela não deveria ter feito o que ela fez, que ela sente falta de mim e tal. Só que não é mais a mesma coisa, né? Não é mais a mesma coisa. Aí eu vi que, assim, parece que ela tá querendo desabafar, parece que ela tá querendo um colo amigo, parece que ela tá querendo, sabe, voltar à amizade. Por mais que eu tenha esse meu jeito de ser, que às vezes eu fico, né, rancorosa com toda a situação pelo que ela fez comigo, eu acabei convidando ela pro meu aniversário, que vai ser esse domingo, e ela ficou muito feliz. Nossa, ela disse que ia, que ia levar comida, que até o coroa dela ia com ela, entendeu? E assim, eu não sei o que é que virou, não. Só sei que eles estão juntos, que eles estão felizes e que a gente tá próximo a voltar a ter uma amizade. Não sei como é que vai ser depois do meu aniversário, mas eu venho dizer que muitas das vezes a gente tem que aprender a separar as coisas, né? É, eu perdi um parceiro por conta de uma amizade e ela deixou uma amizade para ficar com o parceiro e hoje ela tá com o parceiro dela. E eu poderia estar tá com o meu parceiro também e o tempo fazer com que eu e ela voltássemos à nossa amizade, né? Então, assim, eu não fiz para não fazerem comigo e acabei que eu perdi e ela fez comigo. Então, eu perdi o meu parceiro e a minha amizade, entendeu? Eu perdi duas pessoas exatamente pela minha lealdade e minha fidelidade. Mas eu acredito que Deus tem um propósito na minha vida. É, não vou ficar guardando rancor pro resto da vida. Tô dando oportunidade novamente pra gente ver como é que vai fluir essa amizade. E espero que no futuro mais próximo eu encontre alguém que me ame e que me valorize assim como eu encontrei aquele rapaz. Oi, Maquettes, tudo bem com vocês? Gente, quem me contou essa história foi a moça que começou a trabalhar aqui em casa e eu achei a história super legalzinha, exatamente porque muitas das vezes a gente realmente deixa as amizades para ficar com o parceiro e o parceiro vai embora e dessa vez ela foi, fez diferente e ela que acabou sendo trocada, né? Mas não é assim que acontece na maioria das vezes. É muito triste essa história ter acontecido assim, mas quando você é fiel com um amigo, geralmente o amigo também é fiel com você, entendeu? Porque quando a gente planta amor, a gente colhe. Olha, amor, né? Então, igual, ela deixou aquele parceiro por conta da amiga, a amiga foi lá e fez o que fez com ela, mas às vezes esse aniversário vem e elas voltam a ser amiga e voltam a ser mais forte do que um dia já foi, e volte a ser uma amizade para a vida inteira. Às vezes essa mulher tá grávida, e porque eu falo por mim, a gente vira mãe, a gente cria um laço de outro nível com o amigo da gente, entendeu? Então eu desejo que essa amizade retorne, que dê tudo certo, que esse parceiro aceite essa amiga e fica de aprendizado. Né, que a gente tem que ter um posicionamento. O posicionamento que ela teve de não deixar a amizade foi muito bacana, gente. Por mais que, ai, ela perdeu uma pessoa legal, mas se ele gostasse dela, ele teria ficado com ela independente da amizade, entende? Eu acho que uma amizade não pode ser o motivo principal, a não ser que essa pessoa esteja te levando realmente a uma traição, a uma mentira, a uma enganação. Agora, se a amizade não te influencia a ter esse tipo de comportamento, não tem por que um parceiro te deixar. Entendeu? Se você continua tendo caráter, se você continua sendo sincero, não é uma amizade que vai fazer um relacionamento acabar. Então, se você já passou por isso, me manda sua história. Tem um link na minha bio, no Instagram, ou no direct, ou no Messenger do Facebook. Curta, comenta, compartilha. Um beijo. Até o próximo vídeo.